Oi meu povo, tudo bem com vocês? Eu sou a Bai Barbosa e bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje vamos responder as perguntas que vocês nos fizeram no Instagram, que a gente tem internet, né? Vamos lá, as perguntas. A primeira pergunta é de Esther Isabela. Como está sendo essa nova fase de IAO? Já está quase fazendo seu primeiro ano de feitura. Então, gente, maravilhosamente bem, entendeu? A gente rala muito no barracão porque a gente ganha novas funções, a gente já pode fazer muito mais coisas do que a gente fazia quando era Bian, né? Mas assim, tô adorando, tô tirando de letra meu preceito de um ano, entendeu? Tá sendo muito tranquilo. Tô com saudade da praia? Tô com saudade da praia, mas aí como é que a gente espera, tá chegando, gente. Falta 3 mesinhos só pra fazer, pra eu dar minha obrigação de um ano, né? Eu tá liberada tudo, mas tô tudo tranquilo. Vou decantar. É, a próxima pergunta é Umbanda underline minha Minha vida underline vida. com dois A's. É normal sonhar com o nome de entidade? Sei. Muito normal. Muito normal, vai se acostumando. Daqui a pouco a gente só consegue saber o nome das entidades de princípio assim. Que a entidade vem, fala quem É, é. muitas vezes a entidade ela se apresenta pelo sonho mesmo, Super normal. A gente, cadê a câmera? né? Ah, tá aqui. Eu tô olhando pra lá. Gente, vamos para a próxima pergunta. São Praça. muitas Ui. perguntas. Next. Vamos lá. Olá, Bai. Não, a próxima pergunta é de Gu Underline Menezes 123. Olá, Bai. Você tem caboclo ou boiadeiro? Tenho os dois. Minha cabocla é Jurema. Foi-se uma festa. Jurema Flecheira. E meu boiadeiro é seu laço de ouro. Mas o seu boiadeiro só veio uma vez, então. Mas ele veio e falou o nome de mim. Cancelar. E você? Não. Tem, mas Tenho não. também, mas ainda não chegou, não. Gente, pelo amor de Deus. Acabou com deixa assim internacional. Fico louca. Fico rodando e quase cai por cima de tudo. Por enquanto, ainda a energia, a gente não se adaptou direitinho ainda não e tal. Ainda não sei o nome. Aí a próxima é de. Deixa eu ver. FF do Mar. Qual a maior dificuldade de entrar para a Legião A? Qual a maior dificuldade, gente? Primeiramente, achar uma casa de confiança com um zelador de confiança, né? Que não seja bequeiro. Sem marmota! Também sem querer roubar, sugar o dinheiro dos outros. É difícil Meu, agora. hein? Tudo é 5 mil. E também. E é rico assim não, gente. Eu, hein? E também, quando você vai entrar, por exemplo, casa de candomblé, pra você fazer uma iniciação é cara, porque as coisas que você vai comprar é cara, Tudo então. caro. Essa é uma das dificuldades também que a gente enfrenta, né? Você Sim. deu a qual lá para poder fazer suas Mas obrigações. acho que a maior de todas é a casa de confiança. Porque depois, quando você arruma uma casa de confiança, tudo do seu orixá vai te dando tudo direitinho assim, tudo caminha direitinho e manda um beijo pra você. Agora, intolerância a gente já passa, né? Então isso daí Super também normal, xingo todo mundo. é uma dificuldade, mas já está se tornando normal, infelizmente, né, pra gente, mas a gente tira de letra isso daí. Nem liga, mas tudo inveja, porque a gente não tá bem resolvido com a nossa religião e ele não, porque a religião dele pode fazer um Pois monte de é, coisa. parece que são um bando de infelizes, né? Ah, Porque. me poupa. Vem pra Macumba ser feliz, ó. Pelo amor de Deus. Deixa eu ver. A próxima pergunta é de quê? It Jefferson. Isso, Itis. I love yous. Internacional também. I love yous. Ó, muito internacional. É normal sentir a pálpebra tremer muito na corporação? Muito Que casal, normal. meu Deuso. Mando bem. Então, Então gente. eu guardo você. Eu acho super É normal. normal, É uma crente sente. tremeção terrível. Por quê, gente? Já tem até um vídeo canal muito antigo falando que esse é um dos sinais de quem é médio de incorporação, Incorporação. porque acaba mexendo no sistema nervoso. Então, Ih, a Jesus. pálpebra treme sim, é É muito normal. muito normal. Natural também. A próxima pergunta é de. Não é pergunta, é. Mando, pedi um beijo. Viviane Delaney Kate, me manda beijos. Axé, gata lindos. Um beijo. E agora vamos para. Beijo, Um beijo. beijo, Um beijo beijo, para as gente. travestis. Um beijo. Deixa eu ver. A próxima pergunta é de. Gente, é muito nome difícil, eu não tô conseguindo ler. Desculpa. Cadê o óculos? Você quer um I ou um L? Lá design Tá. e a design, alguma coisa Você é assim. do candomblé apenas ou é da Umbanda também? Acho você linda. Ai, obrigada.
Ela é muito linda. Então, gente, eu sou só do candomblé. Claro que antes de eu ser só do candomblé, também frequentei um bando, desenvolvi meus guias, né? A primeira casa que eu era. Então, se quem me acompanha desde o começo sabe minha trajetória, né? Sabe que a casa que eu era era misturada, né? Que era a casa da minha avó, era misturada. Então, tinha muito um bando e eu consegui desenvolver meus guias lá. Mas hoje eu sou só do candomblé. Mas não larguei meus guias não, tá, gente? Amo eles, inclusive. Só tá sem incorporar por enquanto, mas daqui a pouco eu vou começar a espiritar de novo. É, mas a minha casa é totalmente de candomblé. E você é o quê? Fala. Ah, sou tudo! Porque você também! Sou tudo, gente! Sou tudo! Gosto de candomblé, gosto de umbanda e é tudo isso. Não sei nem o que eu sou ainda, mas é tudo. Deixa eu ver. O namorado pretende entrar para o candomblé também e fazer santo? Pergunta de Gabi Andrade F. Pretendo. Um beijo. Não sei quando ainda, né, gente? Mas eu pretendo fazer meu santo sim. Também nem sei que é meu santo ainda direito, né? Mas ele também tem isso. Mas a gente descobre depois quando for fazer. Saiu tudo. A próxima pergunta é de Eu Rian Tupi. Tupi. Como conheceu o candomblé? Então, gente, eu conheci o candomblé porque eu já nasci no e-mail de candomblé. Já nasceu uma cumbeira. É, já nasceu uma cumbeira. Então foi isso, não foi tipo uma descoberta, alguém me levou, não. Eu já nasci nesse e-mail, candomblecista, né? Vamos dizer assim. Verdade. E um bandista também, os dois. E você, como é que conheceu o candomblé? Através da Bé Barbosa. Confesso que antes, quando eu era só um bandista, tinha uma coisa assim com o candomblé, achava um monte de coisa de gente leiga, que tem muita gente da Umbanda também que tem o mesmo pensamento, de que candomblé só faz mal, que mata bicho, que faz o cão. Não é muito bem assim, depois que eu conheci o candomblé, sou apaixonado e cada vez mais apaixonado. Então, fica ali. Quem acha que é coisa ruim, vai estudar. Pra conhecer. Vai conhecer primeiro, meu amor, que nem assim não, essa palhaçada. É, deixa eu ver, a próxima pergunta é de... Gosto de gato. Eu também gosto de gato, entendeu? Ai. Em casa tem dois gatos. Miau. Já sofreram intolerância? Sim. Tem. Mas ela, eu não sofro intolerância nenhuma, porque se vir gritar, meu amor, vai ter. Com ela, não. Ela não podia nem falar. Eu já sofri intolerância quando eu tava de preceito. Muita coisa, gente. Muita coisa. Mas, né? Não deixei barato. Fiz escândalo na rua. Mandou até a mulher pentear o cabelo, gente. Pode falar isso. Melhor do que xingar, né? Eu não xinguei. Mas merecia. É. Palhaçada. Vamos para a próxima que apagou tudo aqui, meu Deus. Tá difícil. Ó, essa aqui é pra você. Like Diego. Ele pretende entrar pro candomblé? Qual orixá de frente dele? Adoro vocês. Um beijo, obrigado. Então, um beijo. Mas assim, pretendo entrar assim pro candomblé, só que sobre orixá tá uma coisa meio assim complicada, entendeu? Então, eu não costumo dizer, não quero mais falar de qual orixá eu sou, porque vai que depois muda, mas já caiu o Oxalá, já caiu o Oxóssi, mas ninguém sabe o que é ainda não, tá bom? Então é melhor a gente não falar. Porque quando a pessoa é biã, né, é assim mesmo. Responde 300 santos na tua cabeça. É. Aí quando você vai entrar pra fazer, depois que faz os negócios tudo, entendeu? Tu sabe o que é teu orixá, porque teu orixá se apresenta ali. É. Entendeu? Então... É isso. É isso aí, não tem mais o que falar. Deixa eu ver. Eu tô olhando pro lugar errado. Meu Deus do céu, esse vídeo vai ficar uma palhaçada. Pergunta da Eden Underline LMN. Eu acho que é isso. Você já sentiu ciúme das suas moças? Toda vez! Ó! Fiquei. Não vou nem poder falar. Passa pro mulher, a pessoa fala. Ah, é, você tá onde fala? É o quê, meu amor? Não, que é antes ninguém tinha. Antes ninguém tinha, era ninguém só tinha. Menina. Quando tinha menina, era menina. Agora que descobriu, Padilha é menina, menina. E já era, todo mundo tem Padilha é menina. Olha. Fico louca. Ainda mais quando vem umas fofocas grandes assim que acontece, que eu fico pra morrer. Mas cancela. Cut. Olhando sempre pro lugar errado. Meu Deus, a câmera é ali. A pergunta, ó. O underline XD56 underline fez 3 perguntas. Seu namorado é de Oxum também? Queria, mas não sou. Não, eu também não sei. Mas pelo jogo eu não sou, não. Nunca caiu Oxum, sempre caiu Iemanjá. Sempre caiu Iemanjá, Oduia. Um beijo pra minha mãe Iemanjá. Outra pergunta dele é: quais são os seus Exus ou Pombogês de frente da linha de esquerda?
Então, meu Exu é seu Tiriri da Calunga e minha Pombogira é Padilha Menina da Estrada. É, o meu... É, o seu... Ixi, esqueci. Ah, seu Tranca-Rua das Almas, o Exu, e a Pombogira é Padilha Menina do Cruzeiro das Almas. Tudo das almas, porque ele é branco demais. Mentira, gente. Mentira. Não vem, não vem com essa bequice, sinal. Olha pra minha cara, vê que eu sou branco, fala, ai, deixa lá, ó. Na África nem tinha gente branca. Ó, não estressa não. Tô, olha, eu tô surtado nesse vídeo hoje. Vão olhar, vão falar assim, é de Iemanjá. Como foi sua primeira incorporação? Nós temos vídeo no canal contando como é que foi, entendeu? Verdade. É, tem no canal dele e tem no meu, mas foi assim, foi parecido, né? Foi. O jeito que ela chega é parecido. É. É, quem chamou minha Pombogira foi seu Tranca-Ruas. Quem chamou minha Pombogira foi o Atabaque. É, claro, né? Foi o Atabaque, mas... Não tinha nenhuma entidade ele, chamando. Ele que... Passei mal. Ele que deu uma puxadinha nela, chamou ela. Sim, passei mal, foi triste, entendeu? Passei mal. Passei mal. Então, vamos lá. Próxima pergunta é... Qual foi a experiência que marcou vocês em relação à espiritualidade? A pergunta é de mel.silva. Gente, teve muitas experiências, né? E a gente vive experiências espirituais quase todo dia. Quase todo dia, eu não aguento mais. Então não tem como falar qual marcou a gente. Não, uma que me marcou muito foi quando a menina falou comigo a primeira vez, que eu fiquei achando que eu era maluca e tal. Aí depois, eu só acreditei depois que ela confirmou, mas... Uma experiência espiritual que me marcou muito, que eu conto até hoje, foi quando a minha Pombogira me livrou de tomar vários tiros, me livrou da morte. De verdade. Se vocês quiserem, eu posso contar mais detalhadamente no vídeo, né? Concordo. Eu sou muito grata a ela. De verdade. Ela é babadeira. Muito internacional. Então, gente, por aqui acabou. Mas vai continuar as perguntas no canal do João, que eu vou botar no o link na descrição, entendeu? Do vídeo. Então vocês vão lá que tem mais respondendo perguntas no canal dele. Não acabou por aqui. Tem mais. Então, um beijo. Muito, muito chá pra nós. Tchau. E vai lá, não esquece.